Bom dia! Hoje nós vamos aprender uma receita sensacional. Aquela hora do almoço você pensa, o que eu vou fazer? Hoje você vai aprender uma receita prática, rápida e muito deliciosa. Estamos falando dele, o sensacional macarrão supremo de olhos azuis. Vamos aos ingredientes. 200 gramas de filé de frango picadinho. 200 gramas de linguiça calabresa também picadinha. Os temperos você usa os seus preferidos, no caso vamos utilizar alho, cebola, tempero para carne e molho de tomate. E não vamos esquecer de milho e ervilha, tá ok? Macarrão todo mundo sabe, o cozimento em água com um fio de óleo, um pouquinho de sal, tá? O tempo de preparo ali o fabricante indica na embalagem. Enquanto o macarrão cozinha nós vamos fazer o molho.